Olá, muito boa noite, que Deus abençoe você. Aqui quem fala é o seu amigo pastor José Carlos e estamos aqui juntos para mais uma oração da noite. Nós sempre estamos aqui buscando a presença de Deus e essa oração da noite, ela é muito, mas muito importante. Quero desejar o meu boa noite para você que ora comigo aqui sempre e para você que é um inscrito no nosso canal. Se você ainda não se inscreveu, então eu peço para você agora, antes da oração, clicar aqui embaixo no botão inscrever-se. A sua inscrição, ela é muito importante. Quando uma pessoa se inscreve no nosso canal, ela está mostrando que está precisando de ajuda. Isso é o que nós entendemos. Então, se você está passando por algum problema, alguma luta, alguma dificuldade, então se inscreva no nosso canal. É só clicar no botão abaixo do vídeo inscrever-se. E também não se esqueça de acionar o sininho. O versículo da palavra de Deus para nós meditarmos nessa noite é este. Salmo 3, versículo 6, que diz: Não tenho medo dos milhares de inimigos que me ameaçam de todos os lados. A nossa oração da noite especial será para que Deus venha tirar o medo do seu coração e venha te dar a vitória. Fica comigo aqui, por favor, até o final dessa oração. Senhor nosso Deus, nosso Pai e nosso Salvador, nesse momento nós entramos na Tua santa e maravilhosa presença e unimos a nossa fé para a nossa oração da noite especial, meu Pai. Mais um dia já se foi. E agora nós nos preparamos para o descanso e nos preparamos para o dia seguinte. Eu peço ao Senhor que nessa noite, meu Pai, o Senhor venha visitar essa pessoa que tem orado comigo aqui diariamente. Essa pessoa que tem buscado a ajuda do Senhor. Assim como a tua palavra diz, que havia uma mulher, e essa mulher, ela estava enferma há muitos anos. Nenhum médico havia conseguido curá-la, e ela havia gastado tudo o que ela tinha, e cada vez ela estava pior. Mas quando ela ouviu falar do Senhor, mesmo fraca, mesmo doente, ela saiu de casa, porque ela tinha certeza absoluta que se ela pelo menos tocasse nas tuas vestes, ela seria curada. E de fato foi o que aconteceu. Ela foi buscar o Senhor. E quando, no meio da multidão, ela tocou nas vestes do Senhor, ela foi curada. Assim também nós estamos agora buscando o Senhor, através dessa oração. Então, ajuda essa pessoa que também precisa de um milagre na vida dela. Essa pessoa que está doente e tem pedido ao Senhor a cura.
essa pessoa que está com um problema familiar, um problema com um filho, uma filha, um problema no casamento, um problema com um parente que está doente. E ela tem buscado, através da oração, a solução para esse problema familiar. Eu oro por esse que está cansado, meu Pai. Essa pessoa que tem andado todos os dias à procura de um emprego, mas não consegue encontrar. Essa pessoa que tem dívidas, que tem contas para pagar, e a aflição e o desespero toma conta do coração dela. Mas eu peço ao Senhor que nessa noite, meu Pai, o Senhor que é o Deus Todo-Poderoso, venha visitar essa pessoa e venha fazer o milagre acontecer em nome de Jesus Cristo. Sim, meu Deus, tira também do coração a angústia, o medo, a tristeza. Tira, meu Deus, a ansiedade, o desespero. Ajuda essa pessoa nessa noite a dormir. Ajuda essa pessoa a encontrar a solução para os seus problemas. Eu apresento ao Senhor aqui os pedidos de oração que são deixados aqui nos comentários do canal. Pedidos que foram deixados logo pela manhã, na primeira oração. Pedidos que foram deixados à tarde e pedidos que estão sendo deixados agora. Que cada pessoa que tem pedido oração, que tem pedido ajuda, venha ser visitada nessa noite, meu Pai. Dê para essa pessoa que vai agora descansar uma noite tranquila, uma noite sossegada, uma noite abençoada, e que ao acordar amanhã ela esteja bem e ela receba boas notícias. Eu oro também, Senhor, por esse que não dorme à noite, que trabalha. Guarda ele, meu Deus, no trabalho dele. Guarda ela e proteja com o teu poder. Pois essa é a nossa humilde oração que fazemos ao Senhor de todo o nosso coração e temos a certeza que o Senhor já está nos respondendo. Em nome do Pai, em nome do Filho e em nome do Espírito Santo. Amém. Agora respira fundo e diga graças a Deus. Graças a Deus. Mais uma noite, nós colocamos a nossa vida na mão de Deus. Se você quiser, escreva agora aqui nos comentários o seu pedido de oração para que eu possa anotar e orar por você também na casa de Deus. Você já se inscreveu no canal? Ainda não? Ah, então você não vai sair agora daqui sem se inscrever, não é verdade? Clica no botão abaixo do vídeo aqui, inscrever-se. Você vai se juntar à nossa família da fé. São milhares de pessoas que estão recebendo orações todos os dias. Quando você se inscreve, você está se juntando. E junto somos mais fortes. Então clica no botão agora abaixo do vídeo inscrever-se. Acione também o sininho, assim você vai ser avisado, avisada quando colocarmos aqui novas orações. Você que acompanha o nosso canal e gosta, deixe o seu like. Isso é uma maneira de você agradecer. E como oração nunca é demais,
E vou deixar aparecendo agora aqui no vídeo, no final, esses quadros que são listas de orações. Orações abençoados. Irão aparecer dois quadros e no meio dos quadros vai aparecer um redondo que tem a minha foto, que também você pode clicar ali para se inscrever. Que Deus abençoe você. Fique com Deus, tenha uma boa noite e até a próxima oração.